You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Be like heaven to touch. I wanna hold you so. Naika? Vai pegar a bolinha, vai. Vai. A bolinha, pega. Pega. Eu vou pegar a bolinha, ó. Engraçado, a senhora tava varrendo a casa, né? Ela ri de jeito assim, ó. Isso dói, mulher. Abre tanta a boca que se engasga, mano. Ai! Vai pegar a bola, vai, pega. Menino, mas tá aqui, tá, né? Pega um, pega outro. É bom que faz zoada, né? A bola. As carreiras. A máquina tá centrifugando e a Naika tá morrendo de medo. Que foi? Que foi, mamãe? Hã? Que foi? Você tá com medo, é? Mamãe tá lavando roupa. Vai se esconder, é? Ela já correu pro quarto, já correu lá pra debaixo das cadeiras. Primeira vez, mamãe, que eu regi esse bicho aí fazendo zoada. Correu pro quarto aí. É, fica aí, viu? Fica aí que é mais seguro. Ô, Jesus, mamãe. Aqui, ó, eu coloquei a cama dela pra ela passar a noite perto de nós. Tá procurando canto pra se esconder, ó. Que é bem pra debaixo da cama. Coisa gostosa da mamãe, sei lá. Dá tchau pro povo, dá tchau. Tá gemendo.